pé aplaudindo Jota. O louco vai cantar assim lá em Sorocaba. Parabéns, cara. Obrigado, seu Raul. Você me lembrou o Robson Monteiro. Adoro ele, é um. Então vamos bom. Dar uma pintadinha nesse cabelo? Com certeza. Virar um anjinho moreninho. Né? Isso! O anjinho moreninho. Eu posso dar um recado? Eu quero mandar Depende. Um beijo. É, mandar um beijo. Pode. Pode mandar um beijo pro meu pai. É o Dia dos Pais. Um feliz Dia dos Pais pra ele. Um beijão pra ele. Você tem quantos irmãos? Eu tenho três. Não, dois irmãos. Você é da igreja? Eu sou da igreja. Canta na igreja? Canto na igreja. Não é lá na igreja do Toninho Ayub, é? Não, não. É Assembleia de Deus. Assembleia. Mas é, a igreja dele é essa. É? Toninho Legal. Ayub, dono lá da Toninho, Fiat. É? Lá. Não conheço não ele. Não conhece? Mas ainda vou conhecer. Ei, vai conhecer. Olha, você canta muito. Obrigado. Eu gostei demais, né, Negra Ali? Olha, gente, se continuar assim, eu não vou fazer mais esse programa. Eu não aguento. Haja coração. Você é muito simpático. Você tem uma coisa, se assim, aconteceu uma coisa aqui. Aconteceu uma coisa. Tô nem conseguindo falar direito. Mas algo especial aconteceu aqui nesse palco. Quando você deu a primeira nota, eu falei, o que eu vou fazer agora? Com tantos candidatos bons. Foi um prazer te conhecer. Seja bem-vinda, viu? Obrigada. Mal. E aí, Jota, de onde você surgiu? Eu achei sensacional. Eu não tenho nem o que falar. Eu achei sensacional. Você, pra mim, merece, ó, aplauso em... Dani Pim. Cara, você é perfeito. Você é perfeito. A gente não tem nem o que falar de você. A gente só tem que te desejar muito boa sorte, que você realmente seja bem-vindo, que você veio é pra ficar. Tá certo? Parabéns. Obrigada. Milena! Ah, olha, eu fiquei emocionada com você. Oh. Parabéns. Eu fiquei chorando de tanta alegria. Não sei o que você tem na sua vida assim pra cantar assim. Eu ouvi a sua voz, você cantou maravilhoso. Você deve cantar, você arrebentou pra Jesus, você deve cantar bem alto, assim mesmo, que assim eu ouvo sua voz mais à frente. Vitinho! Nossa, é nessa voz assim, emociona todo mundo. É, todo mundo aqui ficou alegre, até eu fiquei. Raul, inclusive, a negra esqueceu de falar, ela estava aos prantos aqui do meu lado. Eu já vi, já, que ela estava chorando aí. Ela e a Marli Marley, a gente fez, já tem uma música pra ela, já viu? Tem mano? Gente, Raul Gil, que vem aqui e tenta fazer a voz do cantor, canta do jeito que sabe. Exatamente. Né, Yasmin? Fala, Yasmin. É, você foi arrebentou, eu tô com o queixo caído. O queixo no chão. Parabéns. Nossa, tô de boca aberta. É. Yasmin, que queixo grande esse? Oh, que queixo grande? Queixo... Que queixo gelado? Que queixo no chão? Eu tô achando que você tá chegando muito perto aí. Muito perto aí, hein? Você e a Yasmin, você tá chegando muito perto dela. Para, já queria botar a mão no queixo dela, meu? Tchau. Parabéns, você é ótimo, tá?